Galera. Opa, e olha aí, 15 minutos de sexta-feira, esse dia diferente, preguiçoso. E agora a gente vai ver aí as cenas que não entraram nessa semana, algumas cenas que ficaram de fora. Tá bom? Essa coletânea de sexta-feira está começando agora. Você pode participar do programa mandando e-mail para marcelo.adnei@mtv.com.br, como fez o Eric Pereira de São Paulo, que diz o seguinte: Marcelo, aí no Rio, os traficantes soltam fogos quando a droga chega? É, soltam sim. Isso sempre acontece na parte da manhã. Então eu fiquei pensando, por que será que as pessoas soltam fogos logo de manhã? É, imagina, o cara soltar fogos de manhã, se o cara vai tomar o café da manhã dele, chega na mesa... Pô, aquele café da manhã servido, irado, a esposa fez uns ovos mexidos, bacana, né? Um pãozinho bacana, o cara fala: Marlene, hoje tu fez um café da manhã pra mim que... Puta! Praga da gabum! Bum! Bum! Marlene, que café é esse, mulher? Ah, rapaz, esse cara aí, ele vai estar com o casamento garantido pro resto da vida. Eu fico pensando, o eletricista podia fazer um serviço mais personalizado, tipo, fazer outra coisa enquanto ele conserta a sua fiação. Tipo, sabe, diferenciado, sabe? Tipo, sei lá, o eletricista canta ópera, né, enquanto troca a sua fiação. O sole mio, anzo... A senhora quer a Traviata? Ah, sim, claro. Legal, né? Seria ótimo. É, temos outro e-mail aqui da Hannah Vong, do Rio de Janeiro. Gostaria que vocês tocassem pra mim, oi, uma música de desenho japonês com ritmos diferentes. E... Música de desenho japonês com ritmo diferente. É, tem uma harmoniazinha aqui de japonês. Vamos tentar fazer uma coisa meio... É, toca aí, faz... Ah. Onanuya karamaru katsentaritsu Orakida orakitsu katsendaruku. Agora me recebe. Orakida takeramuru takerapemakaruku. Orakida orakitsu kaderamakateruku. Valeu a tentativa, né? Ah, cara? Rapaz, ficou demais, ficou irado, ficou mega rock and roll. Ah, ficou meio rock and roll, man. É. Agora os índios, né? Pô, imagina como é que era o índio carioca, né, cara? O índio carioca chegava pro outro índio assim, ei, chegar na fronteira com o Espírito Santo, ô amigo, trocar a tua tainha pelo meu salmão? Vamos? Beleza, o cara viu o salmão, era falso, né? O índio carioca era complicado. É, malandrão. E o índio paulista? O índio paulista usava terno, né? Você sabe que não ficava... Só o peito de fora, o pau de fora, usando terno, índio paulista. E engarrafamento de cavalo. Eles não andavam de cavalo, os índios, mas enfim, eu inventei isso agora. O engarrafamento, os índios iam pro rio pegar peixe no rio Tietê, não conseguiam passar. Ficava, porra, sai da frente, meu! Oh, eita, não conseguiam passar, era uma coisa terrível. Mas assim, tiravam onda também, que falavam... É, rapaz, o pior não era isso, o pior era nos moto-índias que passavam. Os moto-índios, cara, os moto-índios, meu irmão, um problema. Quebrava as arabatanas de todo mundo, tô com a tua zarabatana aqui assim, o moto-índio passava, crack, quebrava a tua zarabatana. E se você se desviar pra, não sei o que, cair no caminho do moto-índio, o moto-índio já te dá um soco, passa e dá um soco, não, dá uma lança em você. Horrível, viu? Demissão por justa causa. Faz uma besteira no trabalho e você é demitido. Agora, se tivesse divórcio por justa causa, meritíssimo, esta mulher está ao meu lado, meritíssimo. Esta mulher cozinha o pior pato ao tucupi que eu já vi na minha vida. Esta mulher ao meu lado... Eu peço pra ela, amor, tô chegando em casa, faz a janta, ela demora pra lá de 20 minutos pra botar minha janta na mesa, se vier. Porque muitas vezes, negócio de louça, negócio de novela, eu não aguento mais. Sim? A ré está condenada ao divórcio sem direito. Seu ingrato! A pensão. Ingrato, né? Você, viu? Tem a Bia e a Bianca aqui da MTV, né? Vou espirrar. 3, 2, 1. Saúde! Ah, gripe suína! Ai. Passou todo o vírus aqui, meu Deus. Acabou, peraí, cadê um papel? Não tem um papel, cara.
quase. Bom. Oi! Agora sim. Podemos? Então podemos, né? Então podemos, vamos lá. Ó. Bom, e agora a gente vai ver o você, 15 minutos, você que mandou um videozinho, um gracejo, uma chacota aqui pra gente. Vamos assistir ao seu material. Dica com os famosos. Fala aí, galera! Tamo aí com mais um Dica com os Famosos. Não deu tempo de trocar o fundo, então é isso mesmo. Tamo aqui no fundo, homenageando o Cox. Com os nossos patrocinadores, os motéis Diamante. De noite as esposas, de dia as amantes. E tá aí o vídeo que você mandou pra gente, então vamos seguir agora com o programa. Já pensou esse tipo de situação para outras coisas? Por exemplo, sei lá, não sei que exemplo. Então vou pular e vou ler, por exemplo, o poeta, né? O poeta sempre inspira no desejo dele de ter a mulher amada, né? O poeta quer ter a mulher amada, então faz a poesia para a mulher amada, a mulher que ele quer ter. Imagina se fosse o contrário, se o poeta fizesse poesia para se afastar da mulher. Música de poesia, que é uma bem lenta, pode ser aquela, querido. Pode ser essa. Cada vez que lembro de ti, sinto uma dor profunda. Não suporto mais as celulites que habitam sua bunda. Eu nunca bati em ti, nunca lhe desci o sarrafo, mas eu não que eu posso aguentar todas as manhãs esse seu horrível bafo. Eu aturei por anos você, mas hoje não aguento mais o azedo do teu CC. Agora vou viver outras aventuras. Vou sair por aí. Conhecer outras meninas. Ah, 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 rir tomando açaí. Programa de índio tem tudo a ver, né? Que é programa de chama índio. Intervalo logo. Mas já foi? Chamei, já tá. Né? Então já solta logo. Que porque que... programa de índio, sabe assim, numa barraca com vários mosquitos, tomando banho de rio gelado, acordando às 5 da manhã, programa de índio.